そこには絆があった、そこには友があった、されど週末とも。Fala aí, pessoal, beleza? Voltamos então com Naruto Generations no canal. Bom, ontem não saiu como eu tinha prometido para vocês, porque adiantei um episódio do Sly Cooper, que o maninho lá tinha falado que não estava conseguindo passar uma parte, então acabei pondo o Sly Cooper lá para ajudar esse maninho que estava com a dificuldade, exatamente no próximo episódio que ia ao ar de Sly Cooper, né? Então, adiei aqui o Naruto para hoje e mais tarde, então teremos Sly Cooper no canal e mais à tarde, perto da noite, teremos o segundo episódio de Gears of War 3 em co-op aí com dois amigos. Se você não viu o primeiro ainda, dá uma olhada lá, que já são vídeos mais descontraídos para dar umas risadas mesmo lá com alguns amigos, né, em cooperativo. Tá bem legal. Se você não viu ainda, corra lá pra ver. Lojas Marabrás, preço menor, ninguém faz. Parece que estão vendendo produto, né, cara? Mas vamos embora lá. Agora eu tô com o Sasukema aqui, galera. Que uma hora ou outra a gente tinha que jogar com ele. Eu deixei mais pro final o Naruto e o Sasuke, que são os que começam. Mas eu fiz ao contrário aqui. Pronto, falou. Então agora vamos lá com o Sasuke. Dá uma surra de espada mole no Naruto e já era. Esse maluco aqui que já me chamou muitas paciências quando tava jogando com outros, né? Sai pra lá, Sakura. Toma aí, Naruto. Você foi muito fácil pra mim, credo. Ele é folgado, ele falou: ô, Naruto, já acabou, cara. Já acabou, como assim? Aí, ó, o B aí, galera. Eita, nós. Tava jogando o jogo First of North Star 2. Uma coisa assim, aquele jogo baseado na série de anime Hokuto no Ken. E pra variar, tava tirando altos B lá. E eu queria saber de vocês, se vocês querem uma série dele. E eu tava pensando em trazer a série dele lá pra meados de abril, mais ou menos. Que já peguei ele, mas esse mês aí vai ficar meio corrido. Vai ter Metal Gear e Crisis, além de Sly Cooper. Mês que vem vai ter Naruto, One Piece, vai ter God of War, Gears of War, então vou arrumar tempo pra ele lá pra meados de abril, né? Então eu queria saber se vocês querem ver aqui a série de Hokuto no Ken no canal. Eu cheguei a fazer um vídeo dele já no meu outro canal, né? Do primeiro Hokuto no Ken, né? Vou chamar assim, mas na verdade a versão japonesa chama Hokuto Musou. E a versão americana é First of North Star, alguma coisa assim. O punho do norte. Lá da rapadura. Mentira, rapadura é no Nordeste. Mas enfim, galera. Então me digam aí se vocês querem ver. Vocês que são fãs de anime. Não sei se vocês conhecem Hokuto no Ken, mas é um anime bem antigo. Tem mais de 30 anos aí. Só que é muito da hora. É praticamente o vovô aí da maioria dos animes, né, que temos hoje. Nossa senhora, tomou agora, hein? Gostoso. Ah, estamos lutando contra o Michael Jackson aqui. Ele que gosta de criancinhas, né? Pegou o Sasuke pra criar. Safado. Ah, não, não quero acabar com você, não. Pera aí. Deixa eu dar o golpe no. Pronto, agora é pra morrer. Easy, easy. O Sasuke é muito forte, cara. Pena que ele é emo, mas, enfim. Mas vocês vão ver outra personalidade dele no Naruto Road to Ninja lá, o filme que tem do Naruto, né? Ele já passou no cinema faz um bom tempo, eu assisti, fiz um review do, assim, as impressões que eu tive do filme. Tá aí no canal. Só que vai sair o DVD em abril, então provavelmente em abril já deve ter o filme legendado pra vocês estarem baixando aí nas interwebs da vida, né? Então, bora lá. Aqui ele montou o time dele, né? Pra enfrentar a Katsuki. Vamos dar um pau no Deidara-san.
Tem um maluco lá que curte o Deidara, fica me flodando no Twitter lá. Dá um bloco já nele. Dá um katsu bloqueado nele. Olha o Tobi lá já querendo me encher as paciências. Sai pra lá, mano. Calma, Deidara. Que tal essa, hein? Bola de fogo. Deidara é apelão online, hein? Meu Deus do céu. Ai, caraca, tinha mais bolinho de carne ali que explode. Caramba, mano, olha esses aranhas de papel aqui. O que você acha da minha arte, hein, Deidara-san? Minha arte é quente. Fica vendo, ó. Queimar essa cara feia dele pra ver se ele fica mais bonito. Caramba, lá vem as aranhas dele. Ih, eu não posso deixar ele pegar a distância, cara. Aquele distante, meu Deus, é pelão demais. Vamos só encher o chakra aqui, que essa luta já está ganha. Caramba, não quer apanhar então, né, Deidara? Só... Sai daí, top. Toma. Ah, caraca, pensei que ia queimar a bunda dele agora. Caramba, é que ele tá começando a apelar demais. Acho que eu vou acabar logo com essa luta aqui, parar de brincar com ele. Não sei por que que eu tô fazendo isso. Queria acertar ele uns ultimate e tal, dar uns combos nele, mas vou acabar logo com isso, vai. Opa, não pegou. Sai daí, Toby. Caramba! Ah, agora você vai ver. Vou entrar no modo Awakening aqui. Ah, não, é isso aqui. Nossa, acho ridícula essa transformação do Sasuke, velho. Na boa. Muito feio. Toma, Deidara. Assim. Tinha esquecido que ele faz essa transformação aqui. Eu acho muito, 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 muito feio. Tosco, tosco. Galera, agora é a luta aqui contra o Itachi-nissan, né? Que muita gente no vídeo do Itachi escolheu ele como mais forte que o Sasuke, mano. Agora o Sasuke quer provar que ele é muito forte também. Vamos ver então. Toma! Só concentrar aqui um pouquinho e vou acertar um ultimate nele. Já. Haha, toma. O ultimate dele é da hora, cara, na boa. Toma! É, Itachi-nissan. Aproveitou quando era criança, me dava altos croc, né? Agora toma. Morreu de forma vergonhosa. Ah, não morreu, que droga. Olha só, mas esse se agarra a vida, hein? Pelo amor de Deus. Então toma isso. Chine... Nissan.
Baiô. Olha, um A de Aix. Aix. É, galera, agora a gente vai ter que enfrentar o Itachi com o Mangekyou Sharingan com o Itachi Kuzano, né, cara? Fudeu, velho. Essa aqui é 13, hein? Vocês lembram que a gente fez ao contrário da outra vez? A gente tava controlando o Susano e batendo no Sasuke, né? Agora é o contrário, velho. Não posso deixar ele sequer tentar apelar pra cima de mim. Ai, agora ferrou, lá. Não tem como defender isso, velho. Pegar uma distância aqui, recuperar. Não dá pra gente dar ultimate nele, né? Porque ele tá no modo awake. Mas a gente pode cuspir bola de fogo, mesmo ele estando em volta de fogo, né? Mas tira um life ainda dele. Esse aqui é quando a gente segura a bola, né? Sai mais forte. Toma! Ué, tem esse escudo pra quê, cara, se você não usa? Ué, ele tá deixando eu bater, é isso mesmo? Caraca, tomei uma paulada agora que foi foda. Nossa, ele abriu totalmente a defesa, né? Então vamos bater nele, já que ele quer. Ué, toma então, ué. Não quer apelar, então vai morrer. Ué, até ficou tonto, tadinho. Ixi, acho que vai deixar pra apelar no finalzinho. Ou não. Ai. Ai. Ai, caraca. Ih, acabou o chakra. Ah, vamos acabar logo com isso então, vai. Tchau, Nissan. Shouori. Foi mal, né, cara? Mas sabe como que é, né? A gente tem que continuar os vídeos aí, né? Olha, um C. Dá pra ter tirado uma nota maior, né? Se a gente tivesse ido pra cima desde o início, regaçado. Bom, aqui já o Sasuke então, atrás do Killer Bee. Ele já com roupa da Akatsuki, em vez de, né, entender o que o irmão queria, o puto foi, entrou pra Akatsuki, tá ligado? Meu Deus do céu. Pra se vingar da, de Konoha, cara. Aff, moleque muito burro, mano. Muito burro, mano. Esse aqui é criado a leite com pera aí. Não entendi as coisas da vida. Agora vamos bater nesse povo aqui. Eu gosto de takoyaki. Takoyaki é um... um bolinho lá feito de polvo que é gostoso pra caramba. Toma. O Chidori dele é forte, hein, cara. Meu Deus. Ai. Nossa, que sorte, hein. Eu não tinha mais substituição. Vou fazer rap pra lá, Killer B. Uarida. Olha, que safado. Escapou. Toma, toma. Opa! Tomou! Vem pra cima, rapper. Que é rock'n'roll. Ah,
Ai, caramba. Então toma essa. Eita, nós, viu? Que substituição que não volta mais. Foi mal, Killer B. Caramba, hein, Killer B. Tomou, haha. Queima, Killer B, queima. Já era. No finalzinho ainda tomou um ultimate. Das chamas negras Amaterasu. Olha, uá! Eu quero uá! Mais um uá! Bom, essa foi uma luta mais tranquila também. Sasuke é forte no jogo, hein, cara? Vou te falar a verdade, hein? Top safado. Agora ele vai fazer a invasão dos Kages lá. Vixe, olha. Daí Kage parece um vampiro. Contra ele mesmo que a gente vai lutar, ainda com a ajuda do Gaara. Vamos arrancar o bracinho dele então. Haha, aqui a gente já tá com Susanoo. Agora ele vai apanhar. Nossa, esse Jutsu é foda, hein, mano. Meu Deus do céu. Pegou no Gaara ainda. Se lascou. Vem cá, vem. Esse Sasuke é apelão, hein. Meu Deus. Ô, oh, caramba, boiola. Eita, sai pra lá, não quero ir pra praia não, cara. Uia, que rápido pra desviar, safado. Vai se aproveitar de sua velocidade, então. Eu pego esse aqui, trouxa. Come aí, meu selo amaldiçoado do fogo eterno de além. Nossa, esse H dele é tenso também. Toma. Droga, esse Amaterasu é meio chato de pegar, mas também quando pega é legal pra caramba. Nossa, vai, voa os dois aí, vai. Droga, velho. Vem cá, vem. Ah. Ih, onde você tá indo? Doidão, tô aqui. Vai ficar parado? Então toma. Nossa, deixou só o pozinho da rabiola, coitado. Ele vai vir pra cima, já vai tomar. Ah, parou, é? Uia! Caraca, velho. Vai, morre, vai. Nossa, tomei ainda um... Esqueci o nome. Ah, vamos apelar então, vai. Kuzano! Toma aí, vai. Nem precisa usar minha espada da justiça. Ah, não, B, velho. Daikage to Gaara no Mu. A gente vai enfrentar o Danzo agora, se pá. Ou nem. A Mizukage. Muito gata ela, meu Deus. Ah, cara, eu não posso bater nela, na boa, velho. Muito, muito linda. É meu ponto fraco. Só que não. Só que, como a gente tem que continuar o vídeo, né? Sabe como que é, né, galera? Então, vou ter que regaçá-la, né? Ah, tá doidinha? Então toma aqui. Toma. Voa. Acho que eu vi a calcinha dela. É azul. Ah,
Caramba, ela acabou com o meu Kawamiri. Ele tá pra cima mesmo. Vem cá, vem dar um abracinho aqui. O Sasuke não curte muito essas paradas, né? Mas, como é eu que tô controlando, então ele vai curtir. Vem cá, vem. Caramba, ela não quer ficar parada pra tomar então, né? Então eu vou ter que fazer isso com você, desculpa. Fazer o que, né? Ela não quis tomar os outros, ficou parada, eu fui obrigado a usar um ultimate nela, né? Fazer o que? Ah, sai pra lá com essas pedras aí, Ono. Toma! Então quer mais um, então? Ai, caraca, Kunai maldito. Opa! Então toma, vai. Toma, toma, toma. Ah, fugiu, é? Então pera aí. Vou usar meu selo amaldiçoado aqui, que eu nem sei pra que serve. Kuzano! Não, não vai despertar não, safadinho. Toma, Shobuori! Ore no kachi da! Deme, kuna yaro. E é um B pra variar, né? É B de bonita. Caso que a gente tava enfrentando a Mizukage. Muito bonitinha ela. Mizukage. Aqui é onde o Sasuke foi. Foi trouxa, hein, mano? Que ele fez com a Karin. Mas nem vou entrar em detalhes, cara. Maldito. Se não fosse essa cura Card Captors lá, ela tava ferrada, coitado. Danzo. Dia 19 de fevereiro sai a demo de Naruto Ninja Storm 3. Quem tá ansioso aí pela demo e posteriormente pelo jogo também. Ah, Danzo, você vai ver, mano. Vou te mandar pra cova, onde você já teria que estar faz tempo, né? Mas, tudo bem, vamos lá. Vem cá, vem. Eu adoro quando eu quero ir pra cima e em vez de ir pra cima eu vou pra trás, tá ligado? Quando aperto triângulo mais X. Faço isso direto, cara. Por aí. Quando a hero. Paca hero. Olha, consegui escapar por pouco, hein? Toma! Ô, louco! Escapando então? Fica quieto! Por que você tá balançando desse jeito? Tá louco? Então toma, vai! Olha só! Tá liso então, né? Então vai tomar muita surra agora! O quê? Fica quieto, mano! Ah, cadê sua substituição agora, hein? Toma, trouxa! Maramada! Onde está seu deus agora, Danzo? Nossa, tá levando uma surra, hein? Ai, maldito. Uma bolhatinha salvadora, hein? Esperar uma oportunidade boa. Ai, que puto! Quase, hein? Olé! Toma! Toma essa, então. Oh, caramba! Ah, não, mano. Cansei de você, vai.
Vai morrer no meu agarre. Trouxa. Nossa, quebrei umas 30 costelas dele. Nem tem isso, mas tudo bem. Aí quebrei todas as costelinhas dele. Mas é o primeiro. Sasuke no zou. Aí eles tiveram o encontro de novo, né? O Sasuke versus Narutinho. Agora o novo encontro, os dois estão bem mais fortes do que antigamente, né, cara? Foi foda essa luta. Pena que foi interrompida. Querendo demais também, né? Ah, maldito. Caramba, Naruto. Você sempre me enchendo o saco, né? Então vem cá. Olha aqui. Putinho. Ui, ainda me agarrou, cara. Oh, meu Deus do céu. Agora você vai ver, seu puto. Toma. Nossa, apanhou feito mulher de malandro agora, hein, Naruto. Ainda tá sem substituição, né? Nossa, Naruto, você tá apanhando, hein? Meu Deus do céu. Então vai, tem mais ainda. Você merece tomar uma materaça, né? Ah, maldito. Droga, agora é minha vez de tomar na cara. Olha só o life dele, velho. Ah não, vou matar ele com um selinho de fogo. Ah não, vê se eu consigo transformar no Susanoo aqui. Caramba, velho. Não, não, Naruto, Naruto, parou, parou. Toma, mano, pensei que ele ia acabar comigo, velho. Que velho. Naruto, omae ga nani o iu. O que você tá pensando que você tá fazendo, Naruto? O quê? Hã? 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 Essa merecia um C mesmo, hein? Tá louco. Enchi ele de porrada na cara, mesmo assim ele quase me venceu. Puto. なんでだよ。なんでそんな風になっちまったんだよ、お前は。俺がどうなろうが、お前に何の関係がある。俺には俺の道がある。これがナルト。この威圧感は何だ。お前は、お前は一体何なんだ。友達だ。なんでだ。なんでそこまで俺に。俺にとっちゃ やっとできたつながりなんだ。だから俺はお前を。これが
最後の術になるだろう。キリン。雷鳴と共に散れ。全てはイタチが仕組んだ戦いだった。あいつはお前のことが何よりも心配だった。血の涙を流しながら、感情の一切を殺して里のために同胞を殺しまくった男が、どうしてもお前を殺せなかった。その意味がお前にわかるか。あいつにとってお前の命は。許せ、サスケ。これで最後だ。体が冷える。そろそろ戻るぞ。俺もお前の憎しみ背負って一緒に死んでやる。どうした？何でもない。無音の闇、かつての日々を捨て、かつてのつながりを断ち切る。瞳を閉じ、深淵に沈み、憎しみを吠えて、少年は再びそこへ。望む野望がために、そこに絆はない。友はもう見えない。